Galera, mostrando aqui mais um vídeo com Titan 150. Ela tava com um barulho na lenta muito forte. Eu pensava que era a Biela não tem folga nenhuma. Galera, depois de desmontar aqui, ó, encontrei o barulho na lenta que ela tava muito forte. Pensei que podia ser essa folga, mas o filtro centrífugo está solto. É esse barulho aqui. Vou dar uma abrida aqui pra ver. Aí galera, retirei o filtro centrífugo aqui. A porca solta, galera, do filtro centrífugo. Por isso tava fazendo aquele barulho forte na lenta. O primeiro procedimento de vocês aí é olhar isso do lado da embreagem, do lado direito do motor. Se tem algum problema, ou com a campana ou com o filtro aqui. E o segundo procedimento é a biela. Depois, se não for a campana, olhar a biela. Beleza? Espero ter ajudado vocês aí em pouco tempo. Na hora que tiver montado, eu vou fazer um vídeo aí mostrando aí. Valeu, galera. Até a próxima.